quero ressaltar que, por inúmeras décadas, as seguradoras beneficiaram os segurados e as vítimas de indenizações securitárias com o pagamento da pensão e danos emergentes na garantia de dano corporal, que, inclusive, não raras vezes tinha um valor superior à garantia do dano material. Todavia, a interpretação do judiciário, por vezes, acaba prejudicando os segurados e ou vítimas com indenizações inferiores, justamente pelo enquadramento equivocado naquelas apólices onde o dano material é inferior ao dano corporal, inclusive já comentado pelo meu colega Marco Antônio. Para muitos julgadores, o enquadramento diverso do contrato de seguro é justamente para que sobre mais garantias seguradas para pagamento das condenações de forma a beneficiar as vítimas, enquadrando, por exemplo, a pensão na garantia de dano material e o dano moral na garantia de dano corporal. E, além disso, preciso chamar a atenção justamente para a soma das garantias. Esse é o nosso pior e maior mal. Por quê? Porque cada vez que isso acontece, nós temos um impacto na sinistralidade e automaticamente na precificação do produto. As seguradoras são compelidas a pagar uma indenização que não está contratada e, na maioria das vezes, é claro, isso é transferido para a massa seguradora, para a massa segurada, que acabam pagando o preço por essas indenizações indevidas ou mal alocadas. Basicamente, o meu comentário era esse. Não quero tomar mais o tempo de vocês, até porque todos os outros comentários que eu trouxe, ou acórdons, ou outros assuntos pertinentes, já foram ditos aqui pelo excelente palestrante, Dr. Marco Antônio. Estamos sempre à disposição de vocês. Aclamo a todos os presentes que estão investindo o tempo precioso de vocês em ampliar o conhecimento, que façam conosco seguradores. O Sindicato das Seguradoras de Santa Catarina está totalmente à disposição de vocês, juntamente com a AB, juntamente com a AIDA, para que nós consigamos fazer um trabalho a várias mãos e transformarmos tudo o que se refere ao nosso mercado de seguros em algo inovador e mais atual. Nós precisamos modernizar o nosso sistema. Muito obrigado pela oportunidade, agradeço à OAB de Santa Catarina e estaremos sempre à disposição de vocês em nome do Sindicato das Seguradoras de Santa Catarina. Muito obrigado.